Fala galerinha que assiste nosso canal, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo. E hoje nós vamos estar mostrando aqui uma estratégia aqui na Binomo, tá? Para vocês, estratégiazinha aí que a gente usa aí para 30 segundos, tá? Não sei se você curte operar em tempos menores, tá? Um minuto geralmente é o mais comum, um minuto, 5 minutos, né? A gente vai estar mostrando para vocês aqui como que a gente pega operações aqui para 30 segundos, tá? Então, a gente vai definir aqui, primeira coisa, galera. A gente vai definir a sequência de velas, tá? A sequência de velas e o tempo aqui de expiração, beleza? Então, galera, já deixa o like, se inscreve no canal, tá? Para que você possa acompanhar aí todas as nossas nossos vídeos, nossa estratégia, tá? A gente vai usar a Binomo aqui. Tem um link abaixo aí se você se interessar em se cadastrar na Binomo, uma corretora muito boa para você que está começando em opções binárias, tá? E vamos lá para a estratégia, tá? Então, o que consiste? A gente vai pegar operações aí quando tiver uma sequência de velas de 4 velas, né? 4 ou 5 velas iguais, tá bom? Então, sempre a gente direciona aí para que as entradas sejam feitas aí a favor da tendência, tá? Vamos ver se a gente consegue achar uma entrada aqui para ficar mais claro para vocês, tá? Vamos ver aqui. Primeira coisa, galera, sempre a favor da tendência, tá? E esticada de vela, quanto maior for, melhor, tá? Para a gente pegar aí essas operações aí, tá? Reversão de vela de 30 segundos, beleza? Vamos ver se a gente consegue achar alguma entrada aqui para estar explicando para vocês, tá? Aqui deu uma sequência de vela, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco velas, tá? E olha aí a reversão aqui, tá? Então, sempre de 4 a 5 velas, tá? Sempre no período de expiração que tiver a vela, tá? Então, aqui a gente não pegaria. A gente pegaria sempre na virada do tempo, dos últimos tempos de 30 segundos de cada minuto, tá? Os últimos 30 segundos de cada minuto. Vamos lá, ó. Deu uma escada aqui, ó. Aqui já tá dando uma entrada para nós, tá? Tem uma tendência forte de queda, tá? Se essa vela terminar aqui, a gente tem uma região de resistência, tá? Pequena resistência aqui. Se ela terminar assim, a gente não pega, tá? A gente sempre vai pegar mais ou menos quando tiver próxima à resistência aqui, tá? Porque ela já tá querendo reverter aqui, ó. 5 segundos, 4, 3. Já cancelamos essa entrada aqui. Se essa vela terminasse como essa outra vela terminou, a gente pegaria uma reversão. Olha aí como que dá certo, galera. A gente só não pegaria aqui porque ela já veio, fez uma retração muito forte aqui já, tá? Então, mas é uma estratégia que respeita muito bem, tá? Eu não quero alongar muito o vídeo, quero deixar o vídeo bem tranquilo para vocês aqui, para não demorar muito aqui nessa estratégia. Eu considero aqui como uma estratégia, tá? Mas é uma leitura de gráfico também, tá? Uma leitura de velas aí de gráfico. Nossa, olha isso aqui, cara, a gente que tá sem condições. Vamos ver aqui se a gente acha alguma coisa aqui. Audi JPY também não tá muito legal. Vou ficar aqui no EURSD mesmo, tá? Olha a sequência de velas aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, tá? A gente vai dar uma entrada aí para compra agora, para a próxima vela de 30 segundos, tá? Vamos ver aí. Olha aí, dando um vinzinho. Olha a reversão dessa vela, galera. O que que a gente analisou aqui? A sequência de velas, tá? Pegar no tempo aí dos últimos 30 segundos, tá? Não deixa ela retrair muito. E aí aqui a gente tem também uma região de suporte, né? Muito legal aqui essa região de suporte. Pegando para vocês aqui. Olha aqui. Aqui tem o suporte e o inzinho aqui para nós, tá? Sequência de vela, região de suporte. Top, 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 galera. Top, top, top. É bem simples a estratégia, tá? 30 segundos, sempre pegando nos últimos 30 segundos. Qualquer dúvida, entra no grupo aí, pergunta para nós, tá? Tem um link abaixo do nosso grupo aí. Também temos o link aí da Binomo para você estar fazendo o seu cadastro lá, tá? Você tem bônus aí, direito a bônus aí no seu primeiro depósito, beleza? Muito legal, muito top. Mais uma estratégia aí passada para vocês. Estratégia aí que a gente vem utilizando, tá? Assim como as outras também que a gente passa. Todas as estratégias aqui a gente utiliza no nosso operacional aqui. Beleza, galera? Fica aqui nosso abraço. Até o próximo vídeo. Valeu, é nóis e tchau.